Nada me levou. E que tarde nós passamos. E que lanche nós fizemos. Que delícia. Ah, só de falar, eu sinto gosto na minha boca. Eu sinto o gosto dos doces, do café com leite. Café com leite. Imagina, café... Tem coisa mais prosaica do que café com leite? Mas o café com leite da Confeitaria Colombo era diferente. Eu não sei o que que era. Eu acho que era por causa da louça. Aquelas xícaras com monogramas, tudo tão requintado. E a Nanda lá, me falava de tudo, me informava de tudo. Ela sempre foi muito curiosa, né? Muito interessada em arte. Arte. Ela falava arte. Acentuando bem a palavra, né? Arte. Ela falava arte como a minha mãe falava Deus, com a mesma reverência. Aí ela me contou das pessoas famosas que frequentavam a Colombo no início do século. Ela dizia, mãe, os maiores artistas sentaram aqui nestas cadeiras. As louças, os cristais, muita coisa ainda. É daqueles tempos. E eu... segurava aquilo tudo. As xícaras, com monograma, né? Com medo de quebrar. Sei lá, era muita responsabilidade. Aí ela me levou no segundo andar, me mostrou uma placa que tinha lá, uma placa que eu acho que ainda hoje tem a placa, em homenagem a José Lins do Rego. O escritor. Vocês não devem conhecer. Bom, eu li um livro dele quando mocinha. Lindo livro. Menino de Engenho. Ela me mostrava aquilo tudo com prazer. Nossa. Enchia os olhos para dizer o que que ela considerava de fato importante. Nunca mais eu vou esquecer. Ai, ai. Sabe que às vezes eu acordo no meio da noite e parece que ela tá perto da minha cama, soprando no meu ouvido. Arte, mamãe. Arte. Foi só sermão, não, Alex. Nós conversávamos muito. Nós duas. Eu ouvia coisas que ela só tinha coragem de falar comigo. E eu contei coisas a ela que eu nunca tive coragem de dizer pra ninguém. E veja que interessante. Mesmo novinha, ela ouvia. Muitas vezes não falava nada, porque nem sabia o que falar. Mas ouvia. É tudo que a gente precisa. Alguém que nos ouça. Mesmo sem falar nada. Francisco. Já deu sua hora, Francisco. Vamos. Vamos pra cama, escova dente. Amanhã nós vamos tirar sangue. Vou colocar você bem bonitinho, hein? Bem chique. Você vai também, vó? Eu vou. E você, vó? Também vou.
Vai sair, filho? Eu vou, pai. Eu vou dar uma volta pelo Leblon mesmo. Posso ir com você, tio? Pode ir, o quê? Vai já pra cama! Que coisa! Vai já pra cama, vai! Vou levar essa louça e você vai rapidinho pra cama. Por aqui. Rapidinho.